Nintendo Ban e o vídeo de hoje é um agradecimento ao meu amigo Mafra, né, o Rodrigo Mafra e toda a equipe aí do Heroes of Time, né? Então eles já fizeram a tradução aqui, né, legenda PTBR do Zelda, né, do Link's Awakening. Acredito que foi rápido, porque como já era um jogo do, do Game Boy, né? Então ajudou bastante, mas mesmo assim é incrível aí a velocidade desse povo. Pode ter certeza aí que com certeza trabalhar 20 horas por dia para a gente ter isso aí tão rápido. Foi me passado direto pelo Mafra ontem uma meia-noite e meia, né? Mas daí agora que deu tempo de eu gravar. Então vamos lá. Deixa eu agradecer então toda a equipe aqui do Heroes of Time. O catatal Felipe Vilela, o Fred. Arion, não sei como é que o nome dele, me desculpe, tá? E o Rodrigo Mafra, tá? Eu vou deixar então o texto que o Mafra me passou na descrição desse vídeo e ali vai ter um link para essa legenda, tá? Ah, deixa eu só mostrar aqui o jogo rodando aqui pra vocês, ó. Então, português BR. Esse vídeo com certeza vai ser deletado pela Nintendo, né? Porque eu sou perseguido por eles, não sei porquê. E depois eu posto ele de novo sem ter as, as imagens do jogo, ó. Então, o jogo aqui todo em português. Para pôr a legenda é super fácil, tá? Então, beleza, não vou ficar mostrando muito aqui. Quanto mais eu mostrar o jogo, mais chance tem do vídeo sair do ar muito rápido. Como que você vai fazer então? Você vai pegar, vai na descrição desse vídeo, você vai ser direcionado para um lugar onde você vai baixar o link para a legenda. Dentro desse zip vai ter uma. Um documentinho ali dizendo como é que você tem que fazer, mas a grosso modo seria o seguinte. Ó, aqui estou usando o SXOS na versão 2.8, né, uma imunand na 8.1.0. Eu vou aqui então em Homebrew só para mostrar para vocês. Então deixa eu usar aqui o NX Shell, né, NX Shell, que é um gerenciador de arquivos. Então você vai pegar a legenda do Zelda. Você pode, digamos, o jeito mais tradicional. Você vai tirar teu cartão, vai pôr teu cartão no computador, dentro do teu cartão, para quem usa o XOS, ou você pega na na, na pastinha da legenda, a pasta inteira XOS, arrasta aqui para dentro e ela vai mesclar com a que você já tem. Ou você pode clicar e criar uma pasta XOS, dentro da pasta XOS, você pode criar uma pasta titles, ou para quem já tem simplesmente entre na pasta XOS Titles e põe o arquivo da legenda ali dentro esse aqui ó esse aqui é o ID né a identificação alfanumérica do do Zelda novo é, quem usa o Atmosphere mesma coisa pasta Atmosphere Titles tá e se você usa um Renix, vai ser Linux né barra Titles ou qualquer outro desbloqueio que você use então beleza basta que você tenha aqui ó SxOS Titles e dentro dessa pasta você coloque a pastinha aqui que tem a legenda do Zelda ou você pega direto do zip o SxOS e copia que ele já se você já tinha alguma legenda não se preocupe ele não vai apagar que você tem ele vai mesclar tá? pelo menos para quem usa o Windows e agora eu já estou usando aqui um console com o Atmosfer tá na versão 810 da Nintendo até agradecer que o Luis Henrique comprou um console não vim aqui comigo. Já aproveitei aqui, já tinha instalado o jogo para ele e já tô testando a legenda. Então, legendadinha aqui em português. Eu não sei vocês, né? Mas o áudio eu gosto do original. Se é inglês, inglês; se é alemão, alemão. Mesmo que eu não entenda nada. Mas a legenda em português é top demais, né? ainda mais quando é tão rápido assim, né? Então pelo que eu vi é uma alfa, mas já está em 100%, tá? Então, não sei se vai chegar a ter algum errinho, mas acredito que travamentos, e essas coisas assim já não vai ter. Ah, deixa esqueci de pegar o escudo, né? Tá muito legal ali, falando você vê meio meio caipira, né? Ó, beleza, ganhamos aqui o escudinho. Era muito bom, muito bom mesmo. Parabéns, aí, Mafra? Parabéns toda a equipe do Heroes of Time. Vocês são 10, são né? Já traduziram muita coisa. Na descrição do vídeo eu vou deixar certinho né, o texto que o Mafra me mandou. Nossa, super legal. O bom é que eles põem né, até... Não fica só aquela legenda boba, né? Que é uma tradução fiel. Fica uma tradução condizente, né? Entendendo o jogo, o contexto. você tem uma ideia, eu nunca cheguei a participar de uma... Legenda aqui do Mafra, mas já estudei em conversa assim com ele, né? Já sei falar que não adianta, a pessoa não só tem que ser boa em inglês, como ela tem que ter jogado o jogo, entender para entrar no contexto, né? Para ficar esse trabalho maravilhoso. Beleza? Ó. Então, aqui um Atmosfera, tá? Deixa eu entrar aqui no álbum, só para mostrar para vocês, pegar aqui o e next Shell também. É, então, no Atmosfera, o que você vai fazer? É, você vai ter uma pasta chamada: ou você pega a pasta Atmosfera que tem na legenda e cola ela direto, ela mescla com essa, ou você entra na pasta Atmosfera, daí você entra na pasta Titles e você põe a legenda do Zelda. Deixa só achar qual que é ela aqui, essa aqui, ó, e daí você põe a legenda do Zelda dentro dessa pastinha. E se for para o pega essa pasta que está marcada em cinza aqui e põe dentro do Reinix Titles ou o outro desbloqueio que você use. Beleza? Ó. Então, deixa eu só mostrar aqui para vocês rapidamente, né? Então, o console aqui usando, né? Um 810 da Nintendo, né? E uma versão aí modificada do Atmosphere, tá? Perfeito? É, muito obrigado aí, meus amigos. Brigadão aí, Mafra, por ter me passado aí bem de noitão. Pena que eu não consegui fazer antes, mas tá aí. Então, recomendo, tá? Eu joguei pouco, mas por uns outros amigos já estão jogando aí desde, desde de ontem de noite. Pelo que eu vi, tá perfeito, tá? Então, quem... Quiser jogar esse jogo, né? Pô, tá aí a legenda, né? Só clicar e tá disponível para todo mundo. Um abração a todos e até o próximo.